Eu vim aí para poder compartilhar com vocês aí novas adicções, né? Vocês sabem o que que é isso? Nostalgia pura. É isso aí, meus amigos. Está começando mais um vídeo no canal do Sal. Então, fica ligado. Mostrando para vocês aí o memory card, né? Do Nintendo 64. Ele vem com uma labelzinha e o símbolo da Nintendo. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí no vídeo. Não sei se está focando muito bem. E eu comprei ele pelo site AliExpress. Demorou uns 20 dias para chegar e ele funciona muito bem. Agora eu não sei dizer para vocês se ele é um produto original, porque eu nunca tive, né, um memory card original do Nintendo 64, mas que ele funciona bem, funciona. Então eu recomendo. Vou mostrar para vocês aqui também o controle, né? O controle eu também comprei no site AliExpress. Demorou também mais ou menos isso, né? Uns 15 a 20 dias. Eu escolhi na cor azul transparente, alavanca durinha, né? O controle novo. A USB dele também perfeito. Vê se consegue focar aqui na câmera, né? Acho que dá para dar uma ideia. Funcionando muito bem. Demorou de 15 a 20 dias para chegar. E aqui com encaixe aqui para botar o memory card, né, que é essa adicção que nós tivemos aqui também, né? E também um RAM Pack, que é aquele sistema para fazer o controle vibrar. Mas que não é interessante para mim, né? Pelo menos no momento nos jogos que eu estou jogando, no Nintendo 64, realizando um sonho aí de infância, depois de velho, consegui adquirir um. E a gente, né, o encaixe dele aqui fica mostrando para vocês aí melhor. Mostrando para vocês aí melhor o encaixe dele. Perfeito. Dá até um bom acabamento, um designzinho. Funcionando muito bem. Esse controle também, eu adoro esse controle. Aí, eu não tô pra fazer merchandising de nada não, mas o AliExpress é um site muito bom. É bem confiável. Eu já sou cliente há muitos anos. Aqui, ó. Soltei. Eu vou falar aqui sobre o memory card do Nintendo 64, né? Que é uma nova adicção minha aqui com controle. Controle também novo, tá? Não é original, o controle é paralelo, mas a alavanquinha durinha. Controle muito bom, funcionando bem. Com a entrada aqui pro RAM Pack e o memory card. O USB dele, tá vendo? Na verdade, né, USB para entrada de 64, funcionando no meu Nintendo 64, e um memory cardzinho para poder estar jogando jogos, para poder estar salvando. E aí, ó, funcionando muito bem. Né, a partezinha do Nintendo para frente. Encaixa aqui. Como alguns aparelhos, né, como, por exemplo, o PlayStation 1, eu também tenho, o memory card se engata no console mesmo. E o curioso do Nintendo 64 é que o memory card dele engata no controle.
Então, tudo que eu tiver salvando os meus progressos aí durante o jogo, o memory card dele fica aqui, ó, no controle. Esse controle aqui é um controle que ele tem, né? Você pode usar o analógico dele, que você coisa aqui, ou o manual, dependendo do jogo. O jogo funciona bem, né? Desculpa, o controle funciona muito bem. Gostei muito, um azul transparente. É um controle paralelo aí. Comprei no AliExpress junto com o memory card dele. Demorou de 15 a 20 dias para chegar. É um site bastante confiável, já sou cliente há anos. E é isso aí, galera. Eu vim só mostrar para vocês aqui um pouquinho do. Falar um pouquinho do controle. Espero que vocês tenham gostado, né, desse vídeo aí que eu vim compartilhar com vocês aí. E é isso aí, galera. Não esqueça de estar sempre curtindo, comentando, compartilhando. E é isso aí. Um forte abraço e até o próximo, galera.